Essa casa é uma boa ideia? Lá vem a rapaziada. Shelly, se isso der certo, você é um gênio. Mas eu tô com você até o final, amigão. E ele ainda fez umas sopas pra mim, ô Shelly. Mano, Shelly! Meu Deus, Shelly! Você é incrível! Tá, eu tô apanhando agora, mas valeu demais! Sai! Valeu muito! Vai! Mata, beleza, foi, foge! Vaza! Esconde atrás da placa. Tô com nada de vida. Esse aqui provavelmente é o último ataque desses caras. Se eu sobreviver a esse ataque, a gente vence. Que isso? Tá acontecendo aqui? Bom, se tá indo embora. Conseguimos! Dia 100 e o Shelly morreu! Shelly, você morreu bem na hora, Shelly, você não viu? Não, Shelly! A gente conseguiu, Shelly! A gente conseguiu! Eu não acredito nisso!